Olá pessoal, tudo bem? Renato aqui do canal Quintal Ecológico. Quero mostrar para vocês o projeto Wanda. Se você não conhece, quer participar desse projeto Wanda, você não pode ficar de fora, tá bom? E se caso você quer ver como é que o processo vai andando, o projeto vai andando, e futuramente você quer entrar em outro projeto da Wanda, aí fica ao critério, tá? Mas o projeto Wanda, quem começa agora a ajudar o projeto Wanda é não ajuda. E aí a gente, quem ajuda, a gente vai ressarcir com Wandas. E no próximo projeto, aí não, aí é investimento mesmo, tá bom? Mas se você quer entrar no projeto Wanda, eu vou mostrar para vocês a câmera de fluxo laminar. Bom, pessoal, antes de tudo, eu queria falar uma coisa para você, tá? Não se esqueça de deixar o like, ativar o sino e compartilhar esse vídeo. E se você quer fazer parte desse projeto Wanda, entre em contato comigo, que eu vou te passar todas as regras, como funciona. Porque eu acredito que é um dos projetos nossos que vão ser igual o adoção de orquídea. Só vai deslanchar. Então, se você quer conhecer esse projeto, já se inscreva nesse canal, deixa seu like aqui nesse vídeo e compartilha, que isso ajuda demais a gente poder crescer e trazer um conteúdo de qualidade para vocês, tá bom? Então, vamos lá ver? Vou mostrar como está o projeto, que pé está esse projeto e vou mostrar a câmera de fluxo laminar para vocês agora. Bom, pessoal, queria mostrar para vocês aqui a máquina, né, de fluxo laminar, aonde que a gente vai manusear a semente das orquídeas sem pegar nenhuma bactéria, tá? O ar vai vir aqui, o ar quente vai passar por aqui, vai ser jogado nesse filtro aqui, filtro de ar. Gente, você está me perguntando, que filtro é esse, Renato? Que filtro é esse? Que muita gente vai querer copiar, né? Porque uma máquina de fluxo laminar é muito cara de laboratório. Isso aqui é um filtro de carro, tá? Filtro de ar de carro. Você vai colocar aqui, ó. Vai colocar ele certinho, ó. Encaixou. Vou vedar aqui com fita dupla face, né? Vedar ele aqui. Vai encaixar e vai ficar presinho. É claro que depois que eu quiser trocar ele. Bora falar que esse filtro aqui tá velho. Eu vou tirar ele e colocar outro. Bom, aqui pode olhar que esse aqui é onde a caixinha que vai ficar aqui em cima. Agora eu vou mostrar a surpresa para vocês, hein? Olha aí, é um secador de cabelo. Ele vai jogar o ar quente. Eu tenho certeza que muita gente vai copiar. Eu jogo o ar quente daqui aqui e ele sai aqui embaixo aqui. E assim eu posso manusear, né, os frascos aqui. Posso manusear o frasco para poder fazer o plantio da semente. Também fazer os repiques, né, que a gente vai precisar futuro. E aí a gente pode abrir e manusear. Você blinda cada cantinho desse aqui. Eu vou blindar, vou passar cola quente, né? Uma cola quente bem dissolvida mesmo, né? Para poder encaixar na cada cantinho desse aí e blindar. Aqui vai um vidro aqui também, ó, vai um vidro aqui. Esse aqui vai um vidro, vai ser colado com cola dupla face para não deixar nenhum vazamento do lado. Vai ficar só essa parte aqui de baixo, né? Aqui mais ou menos aqui, que vai dar só para colocar a mão. E aí eu posso conversar aqui e o ar da minha boca não vai entrar porque vai bater no vidro. E além do ar que vai estar saindo por aqui, que é o mesmo processo. Né, da máquina que você compra aí, que está em laboratório de fluxo laminar, faz. O que que eu pensei? Eu pensei, ó, lá tem um filtro de ar dentro da máquina, vem um vapor quente, aquecido, que joga nesse filtro. Então eu pensei, ah, então um secador de cabelo mais um filtro de ar de carro. Pronto, está feito minha câmera de fluxo laminar. E graças a Deus, Deus me deu essa ideia. E é onde que a gente vai começar com o projeto Wanda. E futuramente aí a gente vai comprar uma máquina especializada, mas e se essa aqui funcionar, eu creio que eu vou fazer outra, né? Além do laboratório que a gente vai fazer, né? Vai fazer um laboratório onde essa máquina vai ficar dentro do laboratório para evitar qualquer fungo mesmo e bactérias nela, tá? Então, queria mostrar para vocês isso aí. Só para vocês conhecerem um pouco do projeto. E depois a gente vai mostrar ela já pronta aqui, ó. Fechadinha. Né? Assim. Com o vidro aqui, na parte do vidro aqui.
já toda blindada, e depois eu vou mostrar para vocês, tá bom? Então Deus abençoa. Opa, fica com Deus. E qualquer coisa é só entrar em contato com a gente para conhecer o projeto Vanda, tá bom? Olá pessoal, tudo bem? Renato aqui do canal Quintal Ecológico. Vou mostrar ela funcionando. O ar está sendo purificado aqui e saindo para cá, viu? Vou mostrar para vocês que o ar sai por aqui. Olha aí, pessoal, o ar não fica... Olha lá, ó. Não sei se vocês estão vendo a fumacinha saindo, ó. Mesmo eu colocando aqui, ela vem pra cá, ó. Tá vendo? Mesmo eu colocando aqui, ela vem pra cá, porque ela tá ligada. O ar tá saindo lá em cima, purificado. Aí, ó, pode olhar. Eu posso manusear aqui tranquilo, ó. E a fumaça não fica aqui, ó. Porque é um ar quente, né? Testando ela, então funciona bem legal. Aqui eu vou estar colocando outro purificador, outro filtro, quer dizer, para puxar o ar limpo, entrar para cá, purificar aqui, para passar aqui para dentro. Bom, pessoal, encerramos mais um vídeo aí. Agradeço vocês pelo carinho. Oi, se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sino e compartilha, tá bom? Se vocês gostou. E vamos ter mais. Vamos ter procurando orquídea. Procurando orquídea. E aí, eu acho top demais, fi. Eu quero fazer flores do cerrado também. Eu achei massa. Pois vai é, lá. Gente. Vamos ter Continua. Também procurando flores do cerrado. Que você acha, clone? Ué, eu topíssimo demais. Então, beleza, eu gente. Flores do até cerrado mais, também. Fico com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.